Beyblade. Ao batalhar, coloque o estádio no chão e mantenha uma distância adequada do estádio. Hoje estamos apresentando Sword Phoenix 960GF. E esse Beyblade vem com uma cor vermelha brilhante. E como kit inicial, ele vem com um lançador com corda que também é vermelho. Vamos dar uma olhada mais de perto nele. Eu vos apresento Sword Phoenix 960GF. Todas as partes são novas. E que tipo de Beyblade é esse? Esse daqui é um Beyblade do tipo ataque. Vamos dar uma olhada nas novas partes uma por uma. Começando pela armadura. Esta é a armadura 960, o que significa que ela tem 9 discos. Os modelos anteriores tinham no máximo 5, 3, 4. Então acho que esse realmente é o que tem mais discos. Sim, isso quer dizer que ele suporta ataques contínuos. Pois é, os discos são muito finos, então você pode usá-los para um ataque rápido, entende? E a armadura é uma armadura curta, com altura de apenas 6 milímetros. É uma armadura mais curta, então ela baixa o centro de gravidade e estabiliza o Bey. E também suporta ataques ascendentes vindo de baixo. Eu tô doido pra testar! E em seguida, vamos para o eixo. Este é um eixo de EF, não é? Ele é novo. Ele tem engrenagens e a ponta é plana, então ele é um eixo tipo ataque, é. Mas qual seria a diferença dele em relação ao eixo F? Então, a ponta plana é igual a do eixo F, igualzinha. Mas dá uma olhada aqui nas engrenagens. As engrenagens que foram anexadas a ele foram estendidas até a ponta. Ah, tem marcas até o fundo. A parte inferior também é recortada, o que facilita o manuseio no estádio. E as engrenagens estendidas facilitam o acionamento do trilho Accelerator. Ah, então a área maior das engrenagens facilita o acionamento do trilho Accelerator. O eixo foi projetado para ser capaz de um X-Dash de alta velocidade. E o som também é intenso, né? Nossa, mal posso esperar para testar esse aí. Ah, esse aqui é dos bons. E por último, o disco Sword Phoenix. Um disco do tipo ataque. É! E como o nome sugere, é claro que ele se baseia nas asas de uma fênix. E ele tem 3 discos, e são grandes esses discos, com detalhes em formas de asa. E essa nem foi a primeira coisa que me chamou a atenção. Eu acho que foi o revestimento metálico. E desde o início, aquela parte metálica do disco foi pintada para melhorar o desempenho. E quando você olha para ele assim, de lado, você consegue ver como é espesso. O metal em si é espesso e pesado, então esse é um disco da classe pesada. E além disso, essa parte aqui do disco, ela se eleva de baixo para cima. Viram só que legal? Então ele pode empurrar o oponente para cima a partir da base, e assim o afastar. É muito forte isso, cara. E tem mais uma coisa. A gente tem que falar sobre essas 3 garras que prendem o lançador. Elas se chamam ganchos do lançador. E no caso desse Bey, parecem estar saindo pelo lado de fora também. Esse também é um ponto de ataque. É realmente um formato sem precedentes. Ele pode até mesmo atacar com os ganchos do lançador e depois usar seu disco superior para explodir o oponente. Muito bem! E ao juntar todas essas peças que comentamos, você tem o Sword Phoenix 960GF. Esse aqui é um Beyblade do tipo ataque. E ele é pesado, mas pode atacar em alta velocidade. E tem mais um ponto a ser observado. Quando você monta tudo, veja como apenas 3 dos 9 discos da armadura estão salientes. Esses discos são os pontos de ataque, onde os ganchos do lançador, como eu mencionei anteriormente, se estendem e se sobrepõem a esses discos. Quando sobrepostos, se transformam em um único disco, permitindo um ataque mais poderoso. Bom, então esse cara, ele é personalizado, né? O que temos aqui é um disco pesado, completamente revestido de metal, em que os pontos de ataque sobrepostos e a armadura baixa permitem que ele suporte ataques de golpe alto. E um eixo, cuja engrenagem é estendida até a extremidade da ponta. Este é um Beyblade do tipo ataque, que permite ataques de alta velocidade e peso pesado.
Esse é o Sor Phoenix 960GF. Ah, eu mal posso esperar pra começar a batalhar. Você não tem escolha a não ser batalhar. Vamos batalhar agora! Vou te mostrar um ataque pesado e de alta velocidade com o Sor Phoenix. Então vou batalhar com o Lance Knight, eu quero ver você me vencer. Vamos lá! Lá vai! 3, 2, 1, let it rip! E aqui vamos nós, um X-Dash imediatamente! Um X-Dash em alta velocidade, boa! Parece que o ataque do peso pesado funcionou e foi uma vitória por nocaute. Vamos lá! 3, 2, 1, let it rip! E vamos ver o que... Vitória extrema com Super X-Dash rápido! Um ataque pesado e de alta velocidade! Olha, essa foi uma batalha emocionante.